E aí, família? Firmes? Olha ah? os pegadão. Eu vou pegar, eu vou pegar. Hoje é sexta-feira, de manhã cedo, Semana Santa. Não fiz nenhuma caçada. <laughs> Esperar passar amanhã, é sábado. Eu vou vindo aí. Quatro dias ficou aqui. Quatro dias, tá, família? Quatro dias ficou aqui, me comeram bastante, ó, fora as pegada me comeram bastante. Antes que vocês perguntem, essa aqui foi minha primeira, tá, minha primeira carabinazinha, Ross Sport, Ross Sport, a UP, né, só que agora ela, eu vendi ela, e ela tá reforçada, vocês estão me entendendo, né, ela é para caças maiores agora, não precisa estar falando, né, gente, vocês sabem, então ela para é pra caças maiores, ela foi reforçada. Beleza, tá aí. Por isso que eu vim com ela hoje. Porque a Pantera tá toda desmontada e eu tô fazendo uma limpeza. Tô limpando ela, lixando as ferrugem, né? Que tem no cano aqui na, na câmera. Tô começando a limpar a Pantera. Por isso que eu vim com ela hoje. Que eu preciso de força. Força mesmo, porque eu tenho que pegar algo aí. Que eu sei o que é. Eu sei o que fez. E eu deixei de abater, né? Por. Mas me arrependi, mas agora eu vou abater. Firmeza da família, eu vou só é, largar um milhozinho aqui. E hoje é sexta, Semana Santa, como diz, respeitando, não fiz caçada nenhuma. Larguei os vídeos aí é, da caçada anterior, né, que tinha um monte de saracura, não quis fazer o bate porque eu já tinha feito o bate. E agora tem saiu essas duas aí da TV, né, saiu mais essa do Promax, que deu muito bom na Pantera, não sei como, mas deu. E eu vou vir com o Promax aqui amanhã, vou vir com o Promax para ver. E eu já vou preparar a selva, certo? Grande abraço, fico com Deus. Obrigado por ter acompanhado aí, família. Tô deu olho, tô deu olho. E eu vou pegar. Olha as pegadas, ó. Veio de lá, desceu ali, ó, e saiu aqui, ó. As pegada. Comeu o meu que tinha que comer e desceu para lá, ó. Mas está sempre por aqui. Eu que não quis fazer o abate. Só que dessa vez eu vou fazer o abate. Certo? Tamo junto. Um grande abraço. E até o próximo vídeo. Valeu, família!